Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, hoje nós estamos aqui para experimentar o novo miojo sabor dor de barriga. Não, mentira. Eu fiquei nessa posição aqui, fubá, primeiro porque nós vamos fazer dois miojos. É o sabor brigadeiro e o sabor de beijinho. Gente do céu, se eu for parar no hospital por causa de dor de barriga, o médico vai falar assim, o que você comeu? Eu falei, um miojo de beijinho. Ele falou, não, meu querido, beijinho é o que você tá mandando, vai por outra boca agora, de tanto que você morre. Eu não vou ter nem terminar o que eu ia falar aqui, fubá, porque isso aqui é o canal de família, querida. É sim, é o canal logo de família. Então, como nós vamos fazer dois, fubá, e o meu fogãozinho só tem uma boca, quer dizer, uma. Então eu vou ter que fazer um jeito aqui que vocês enxerguem eu, enxerguem a cozinha, enxerguem o fogão pra ver tudo acontecendo, fubá. Vou fazer certinho do jeito que tá a receita, porque pelo que eu tô vendo aí pelo Brasil afora, a dona miojo não tá muito bem falada com esses daqui, né? A turma tá tudo achando ruim. Só que eu, que sou uma pessoa lombriguenta, criado no licor de cacau Xavier e chá de raspa de chifre queimado com hortelã, pode ser que eu goste disso aqui também, né, fubá? Quem sabe? Então eu vou testar aqui hoje junto com vocês. Depois de quase um ano chegou no mercado da minha cidade, né? Importante que chegou, fubá. Antes de fazer, então se inscreva no canal. Eu vou ficar louco de feliz se inscrever, fubá do céu. Não seja coração peludo comigo. Tô aqui experimentando doces finíssimos vindo da França. Você precisa se inscrever. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta desse tipo de vídeo e vai entuchar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos, querida, que hoje eu não tô aqui na cozinha de Havaiana à toa. Bom, o que nós vamos precisar aqui, fubá? Vamos medir certinho, porque vocês são muito mudadeira de receita demais. Então eu vou fazer certo do jeito que tá aqui. Primeiro, ai que pigarreira, já sento. Aqueça 220 ml de leite. Mas não fala se é leite de vaca, se é leite de égua, se é leite de burra, se é leite de búfala, se é leite de colônia. Não fala, fubá. Eu vou pegar leite de vaca. Peguei lá na casa da mãe, ó. Vocês sabem que a mãe é a patrocinadora oficial desse canal, né? Vou medir certinho, fubá. Eu vou fazer um pouco nessa panela e um pouco no canecão aqui também, porque não tem em casa, não tem duas panelas assim. Deixa eu ver se tem. Simplesmente não tem. Então, deixa eu pegar um negócio pra medir aqui. Achar o ml, parece coisa de que vai os mortos, né? Crendo aos pais. Deixa eu medir aqui, deixa eu ver se não tá azedo. Não tá azedo, não. De certinho. Outro que eu falei, já esqueci, vocês viram uma conversação aqui? Já erro, o negócio é 220, espera aí. Bom, 220 pra um. E agora vamos ver se sobrou 220 pro outro. Tomara que dê certo, fubá. Eu tirei comida da boca de um bezerro pra poder tá fazendo esse vídeo pra vocês. Tem um bezerro chorando, gritando, suspirando lá no pasto agora. É, parece que tem uma formiga aqui. Ah, não é uma formiga, é mosquitinho. Imagine, miojo sabor mosquito. Mosquito doce ainda, querida. E agora, fubá, vamos fazer o seguinte. Deixa eu abrir aqui primeiro para ver como que é. Por dentro. Deixa eu ver. Tem cheiro, não tem cheiro de nada. Mal é mal um cheiro de sucrilho, daquele bem murcho que fica no armário. No armário, em casa de gente rica, né? Que sucrilho em casa de gente pobre não dura não, querida. E veio o sachêzinho, fubá. Eu acho que o sachê devia vir líquido. Uma, tipo de um brigadeiro. Mas veio um pozinho. Isso aqui deve estar macumbinado com a Todd, querida. Eu tenho certeza. E o de beijinho, deixa eu abrir ele também. Veio também um sachêzinho, fubá. Esse aqui deve estar macumudado. Do que faz beijinho? Com a Leite Ninho. Com a dona Leite Ninho. Mas olha, fubá, que miséria. Vem só um quadradinho de miojo. Não é igual o miojo do sabor de galinha caipira, que vem dois toletes. Aqui vem um só. Quer dizer, não precisa de muito pra dar dor de barriga na gente, né? Ai, criança, será que vai dar dor de barriga? Quando eu era criança, fubá, a mãe recitava um poema pra mim. Ela falava assim: lá no alto daquela serra, passa boi, passa boiada. Se esperar mais um pouquinho, passa até a mulher pelada. Lá no alto daquela serra, tem um pé de bananeira. Minha mãe morreu de curso, o meu pai de caganeira. Eu adorava que a mãe falasse esse poema pra mim. A mãe sempre recitava o poema, eu sempre dava risada. Eu não sei porquê, mas vamos voltar aqui, fubá. Lágrima, eu não sei que vocês estão a falação de as coisas, de essas coisas, né? Em hora de comida. Ó, eu vou fazer, fubá, nesses dois olhos do fogão aqui de casa. Primeiro porque é só esses dois olhos que funciona mesmo. Não funciona de outro jeito. Então, deixa eu ligar aqui. Não ligue pra gordura aqui do meu fogão, que é uma simpatia pra não andar formiga por cima do fogão, viu? Deixa eu ligar esse aqui também. Os outros dois, olha aqui. Ó, esse não funciona.
Ah, esse funcionou, fubá. Deixa eu fazer aqui. Qual que fica melhor pra vocês? Aqui, ó. Deixa eu pegar o preto pro chocolate e o verde pro outro. Tá escrito aqui que é pra ir mexendo. Deixa eu ver se tá certo mesmo. Pra não derramar o leite. E a gente tem que tomar cuidado, né, fubá? Porque às vezes tá aqui o leite, tá quietinho, né? Nem tá se mexendo. Chega uma mensagem no WhatsApp, você olha pro lado, na hora que você vai ver, o leite tá todo esparramado. Não há nome nesse dicionário que você não xingue no meio da cozinha limpando o leite esparramou, né? Deixa eu ver se tem que esperar ferver. Mexa constantemente para que o leite não derrame. Adicione o macarrão. Vamos esperar ferver então, fubá. Deixa eu colocar aqui para colocar os negócios. Ai, eu tô apreensivo, sabia? O que será de nós? Sem falar que esse miojo, ele gasta mais gás também, porque em vez de ser feito em 3 minutos, ele faz em 4 minutos. Aqui já começou a ferver, parece? Olha que ferver, eu vou colocar o macarrão para lá e ver. Será que tem gosto de chocolate? Deixa eu dar uma olhada aqui enquanto ferve ali. Tá quase fervendo já, Jesus? Deixa eu pegar só uma beirinha aqui, uma lasca, vamos dizer, que tem gente que come cru, né? Ai, não tem quase nada. Só que o macarrão de chocolate é meio moreninho, ó. E o de beijinho, olha lá, tá fervendo, vocês ficam conversando, pera aí. E o de beijinho é mais clarinho. Esse foi feito de dia, esse foi feito de noite. Ó, o do beijinho já tá fervendo, então eu vou colocar aqui, fubá. Tem que contar 4 minutos. Com o que eu vou contar, Jesus? Olha o negócio aqui. Pergunta se tem 4 minutos aqui? Eu vou meio pros olhos, será? Deixa eu contar aqui no negócio da câmera. Deixa eu colocar o chocolate ali também. Ai, meu Deus, o de beijinho já começou. Não pode parar de mexer, tá escrito aqui. Senão derrama. Ai, aqui começou também, Jesus. Como que faz dois miojos? Vou tacar aqui. E vamos mexer. Tô me sentindo a mexedeira da estrela. Gente, será que vai ficar gostoso? Eu não sei o que que se passou lá, gente. O que que deram pra beber? A turma da miojo. Porque acho que ele tava falando assim. Nós já temos de galinha caipira, nós já temos de carne, já temos de tomate, já temos de pimenta. O que que nós vamos inventar agora pra poder vender pro povo? Ai, vai ferver, senhor. Espera aí. Ai, pai, derramou. Vocês ficam com a conversação. Daí falaram assim, qual o sabor que nós vamos fazer agora pra poder vender pra turma? Daí alguém gritou lá no fundo, brigadeiro e beijinho, meu amor. Daí falaram assim, é verdade, vamos fazer esse. Ele tá aqui vendendo pra nós. Ai, parece que apagou o fogo, será que acabou o gás? Ah, não. É que eu baixei o fogo aqui, porque, né, conforme eu vou conversando com vocês, perigoso ferver a coisa aqui. Ai, o tic-tac desse coisinha tá me irritando. Esse carecão fica andando no fogão, fubá do céu. Na sua casa, vocês façam um de cada vez, viu? Não faça os dois igual eu tô fazendo, que é perigosíssimo. Eu devia ter passado lá na farmácia, comprado um remédio pra dor de barriga, né? Nunca se sabe o que vai acontecer. Pelo menos um Eno Guaraná ali de usar, né? Tô mexido, bem mexido aqui. Esse aqui tá querendo coisar. Ai, apagou meu fogo. Certo é mexer um de cada vez, que eu tô vendo que eu vou derramar essa panela na minha perna. Imagine, cair tudo na minha havaiana nova. Não há de ser nada, querido. Você tá achando que porque eu tô de havaiana eu tô por baixo? Não me troco por nenhum canal de culinária, não. Sabe o que tá cheirando? Arroz doce. Puro cheiro de arroz doce. Se o sabor for pelo menos de arroz doce, tá bom, né? Esse moreninho aqui tá puro com o cheiro daqueles churros da Dona Florinda. Ai, será que já deu tempo? Ai, não deu tempo ainda. Tá quase, fubá, tá quase. Calma aí. Que é já que nós experimenta agora a roupa. Pronto, fubá. Deu tempo aqui, ó. Pelo que eu tô vendo o relógio. Deixa eu desligar. Que agora é a hora da verdade. Quer dizer, eu vou pegar esse sabor de beijinho. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu experimentar o pozinho e ver. Vê se é gostoso. Olha lá, ó. Vamos ver. Que delícia! Nossa, é puro sabor de beijinho mesmo, fubá. Deixa eu colocar aqui. Nossa, o pozinho é realmente de sabor de beijinho. Vou colocar aqui e vou misturar. Misturar bem misturado, pra nós ver. Eu já desliguei o de chocolate ali, que é pra não ferver tudo. Mexer bem. Sabe que aqui tá falando que é pra mexer bem? Pra mexer mais ou menos. Não, é só pra mexer. Tá falando misture bem. Lembrando, fubá, que eu já fiz um vídeo de miojo de chocolate. Vocês podem estar olhando aqui, ó. Miojo de chocolate finíssimo, feito no muk, na raça. Não tinha esses negócios na minha época, não. Bom, o de beijinho tá pronto, fubá. Agora, cadê? Pegar o pozinho do chocolate. Deixa eu abrir aqui. Vamos experimentar também. Nem que caia a língua. Deixa eu ver. Tem gosto de Toddy misturado com Eno. Mas vamos pôr aqui, fubá. Vai que no leite a coisa muda, né? Nossa, eu amortecei minha língua, parece. Isso aqui tá com cheiro daquele chocolate que é vendido em festa de rodeio, sabe? Aqueles que é puro sebo e gruda no céu da boca. Mas tá puro aquele cheiro. O de chocolate tá misturado agora também. Agora chegou a hora de experimentar. Deixa eu colocar aí alguma coisa aqui. Eu já experimento, espere aí. E olha os nossos miojo finíssimo aqui, fubá. Sabor difícil de engolir e impossível de mastigar. Não, mentira. Olha, coloquei os dois juntos no mesmo prato, fubá, pra não sujar a vazia. Já não basta ali o canecão e a panela, que eu deixei de moer na água, porque depois não há quem limpe. Tô juntando água na minha boca, eu sou sincero pra vocês. Tô com muita água na boca. A gente que é lombriguento, fubá do céu. Mas olha, ai, não sei. Vou começar, então, pelo de beijinho, porque eu gostei do pozinho. Olha, olhando assim, fubá, dá a impressão que é um macarrão miojo normal com queijo.
queijo. Engana a mente da gente. Esse aqui eu não vou falar o que, que parece, mas parece de feijão, né? Pra não dizer. Deixa eu ver. O cheiro é de beijinho puro, fubá. Beijinho de festa dos anos 80 ainda, da época dos 6. Vou começar com ele então, fubá, porque isso aqui parece que é o que eu gostei do pozinho. Ai, meu Deus do céu, eu tô com medo, eu vou morrer. Deixa eu experimentar. Que rufem os tambores. Ai, até cuspi no negócio aqui. Vamos ver. Não é ruim, fubá. Nossa, até que é gostosinho. Ai, vou pegar uma colherada pra ver. Espera aí. Até que é gostosinho, fubá. Parece que tá derretido chocolate branco aqui. Não é ruim, não. Depois eu como uma colherada desse de novo. Ai, eu acho que eu gostei disso aqui, fubá. Eu não sei se eu comeria sempre. Porque é estranho, né, você pensar em macarrão doce. Talvez no Japão tenha essas coisas, né? No Japão tem as coisas diferentes. Até fica até mal um bocado. Como quem quer nada. Mas é gostosinho, sim. É estranho, mas é gostoso. Vamos testar agora de chocolate. Esse aqui eu tô com medo, fubá. Enrolar bem aqui, assim. Senhor Jesus. Esse eu não gostei do pozinho. Vamos ver. Não tem cheiro de chocolate. Tá com cheiro de uma coisa muito estranha, fubá. Que eu não sei dizer o que que é. Ah, não, sei. Imagine você misturar iogurte com toddy. Pra mim tá esse cheiro. Vamos testar o sabor agora. Pera aí. Nossa, esse? Esse tá difícil. O de chocolate não é gostoso, fubá. Ele não tem sabor de chocolate. O meu vídeo que eu fiz do miojo de chocolate caseiro, que vocês viram, que eu falei pra vocês agora há pouco, tem sabor mais de chocolate que esse. Mas deixa eu testar de novo, espera aí. Pegar um pouco pra não dizer. Aí fala assim, ai, o fubá já desistiu na primeira colherada. Deixa eu pegar, ai meu Deus do céu. Deixa eu pegar bastante. Espera aí, ai, eu tô com medo. Pera. Você, quase que foi, quase que eu gorfei, não dá. Tive que cuspir. Esse chocolate não dá, gente, não dá. Ó, até chorei. Lá no banheiro, direito do céu, não dá. O de beijinho, ó, vou comer de novo. O de beijinho até dá, fubá, mas acho que esse tipo de coisa aqui não dá pra colocar tudo na boca, assim, bastante, que eu acho que gorfa. Tô achando. Pera aí. O de beijinho dá pra comer, fubá. Gente, eu compraria de novo, nunca nesse Brasil. Tem tanto miojo de galinha caipira por aí que chega com a carejar. Não tem porquê. O de chocolate é... Ai, é complicado, fubá do céu. Não desce na tripa. O de beijinho até que eu comi. Agora o que, que eu faço com isso aqui? Se eu jogar pro gato, é perigoso o gato cheirar, olhar pra mim, mostrar o dedo e sair correndo. Agora ainda bem que eu tô aqui em casa, fubá. Só eu com vocês. Imagine se eu tivesse sentado na mesa numa casa de gente rica e oferecesse um prato desse. Ai, era cada mastigada, uma gorfada, uma lágrima que saía, uma engolida, outra gorfada, olhava pra lá, suava frio, falava, a pessoa falava, quer mais? Falava, não, pelo amor de Deus, tô derretido. E comendo tudo na força do ódio, né? Que olha, o tarde você pegar as coisas na casa dos outros. E você não gostar e ter que comer pra não fazer vergonha é uma tristeza. Graças a Deus que eu tô aqui em casa. Gente, esse é o vídeo de hoje então. Gostei assim mais ou menos do de beijinho. O de chocolate não dá, é engolível, não tem jeito. Mas espero que vocês tenham se divertido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe, viu? Sofri aqui, querida, sofri. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Traga mais gente pro canal, fubá. Fala, vai lá pra vocês verem comer o miojo doce. Lembra assistir o outro vídeo do miojo, meu, o caseiro de chocolate, que é muito melhor que esse. E aqui do lado tem dois vídeos pra assistir, viu? Arrasem assistindo. Muito obrigado por me assistir. E sorria sempre, fubá do céu. Por mais que você coma as coisas que você não goste, vai fazer o quê, né? Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.